Zombie apocalypse. Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo de Explain 11 no canal. Vídeo número 22. Estou aqui com o Boeing 737 da aerolínea Argentina novamente para fazer o voo de Buenos Aires para Porto Alegre. Vou conferir se ficou com combustível primeiro. Bora lá. Vou passar aqui o pushback, galera. Tell me where you want to go. Map. Bom. Vou fechar aqui a porta. Hatches are closed. Ready to connect. Tail connected and bypass being inserted. Release parking brake. Starting pushback, and you may start engines. Vou iniciar o pushback. Operation complete. Set parking brake. Disconnecting tow. Stand by. Próximo ao trem de Porto Alegre, galera, se alterna em Floripa. Tow is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal on the left. We'll see you next time and have a safe flight.
você coloca a pista 3, sim. Esse Fusca 640 com amanhã, porque eu não dormi bem nessa
resposta text training se tem solar. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Próximo texto, próximo vídeo na descrição. Uma hora depois. Crente Post descendo. Thank you.
1,000. Sink rate. Sink rate. 500. Hold up. Hold up. Bom, galera, voltamos pro colega, já vou liberar na próxima Caxway. Eu acho que eu vou parar nesses porcões aqui. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!